Sonia.
Pessoal, tuco, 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 brico, brico, brico. Espero que vocês tenham gostado. Tuco, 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 brico, brico, brico. Se você gostou do tuco, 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 brico, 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 se inscreve no canal, tuco, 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 tuco. Deixa o like, brico, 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 brico. Compartilha, tuco, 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 tuco. E comenta, brico, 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 brico. Se você gostou mais do tuco, tuco, você comenta e coloca tuco, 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 tuco. Se você gostou mais do brico, brico, você comenta e coloca brico, brico, brico. Se você não quiser